Oh, brilha! Você desbloqueou um card novo. Isso, bom trabalho. Mas se quiser enfrentar outro Planeswalker, você precisará se preparar para tudo. Conheço um cara em Ravnica que pode ensinar a você tudo o que precisa saber sobre táticas. Principalmente o que não fazer. Surpresa! Sim! Primeiro sangue! Ah, não se preocupe. Essas coisinhas são praticamente inofensivas. Pode se preocupar um pouquinho. Ah, segundo sangue! Você precisa de uma defesa. Onde isso veio? Suas criaturas não são fortes o bastante para sobreviver bloqueios. Segure-as um pouco. Todo mundo menos eu! Atacar! Posso matar as minhas tropas! Cadê um exército descartável quando você precisa? Ah, tá aqui!
Boa defesa. Só um tolo atacaria você agora. Nunca pegue leve! Nunca recue! Nunca ande descalço numa vila goblin! Tá na hora da dor! Ah, isso vai doer! Um bom general sabe quando foi derrotado. Você devia desistir agora. Você aprende rápido. Vamos tentar uma lição mais avançada. Vamos para Ixalan. Há um místico lá que passou a vida estudando as nuances do combate.